Ô, Jefinho, eu quero saber, você sabe até onde é o limite do Minecraft? Mas o Minecraft não tem limite. Você acha que não? Tipo assim, já aconteceu alguma coisa no seu Minecraft que crashou? Tipo, sei lá, deu tela branca, fechou, já? Sim, já, já. E o que você fez depois acontecer? Ó, teve várias vezes. Uma vez, sabe as joias do infinito? Sei, sei, daquele mod. É, um dia eu encontrei uma joia do infinito, a do espaço, e sem querer eu entrei no mundo do infinito. Nossa, aí bugou tudo. Aí já era. Olha, uma vez eu fui brincar, né, com um dos nossos amigos aí, com o KM, né? Fui, tipo, observar ele e acabei colocando um comando errado. Então eu coloquei muita TNT. Eu fiz isso aqui, ó, esse comando aqui, ó. TNT, mas aí ao invés de eu colocar, tipo, só pouquinho assim, só 3 e tal, eu coloquei, tipo, sei lá, 300. Aí ficou muita TNT. Nossa, e se você colocasse tipo isso tudo já com qual É. é o nome? Redstone. Ia dar um problemão. Então vamos testar o limite do Minecraft hoje? Vai, vamos testar o quanto que ele vai aguentar. Olha, eu tenho aqui uma coisa, uma surpresa. Fica aí no survival aí rapidinho. Tá bom. Fica no survival aí, vai, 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 vai. Quero ver. Porque eu tenho aqui um mob, Jeffinho. Eu tenho um mob. Você conhece esse ovo aqui? É do Creeper. Tá, mas esse aqui é um creeper diferente. Então, você tá preparado para ver esse creeper aqui? Tá, eu corro? Fica parado aí um pouquinho. Pera aí, deixa eu só colocar aqui difficulty easy. Pera aí, vou colocar aqui, ó, pros mobs não ficarem spawnando também toda hora. Só os mobs que a gente colocar. Deixa eu ver aqui. Mobs spawning false. Tá, beleza? Fica olhando. Vai. Você derrotado. Mas não, ele demora pra explodir. Ah, então. Olha que isso, ele tá parado. Ele ficou Então. doido. Que Ah! isso? Nossa, ele virou uma nuke. Jefinho, esse aqui é o Creeper Nuke. Você gostou dele? Olha isso. Nossa, olha que lugar que ficou bonito. Olha daí de cima, olha isso. Ele demora pra explodir, mas quando explode, é um problemão. Nossa, ele me derrotou daqui. Sério? Daí de cima? Vê se daqui de baixo ele te derrota, ó. Vê se daqui. Vai, tô olhando, hein? Bom, será que vai? Será que Acho vai? que não. Agora tá muito longe. Nossa, eu levei dano. Deu dano ainda? Deu. Meu, olha isso aqui. Três creepers fizeram isso. Nossa, é muita destruição. Tipo, é bizarro. Agora entra no game mod aí, faz alguma coisa que você acha que pode dar uma travadinha de leve no Minecraft. Faz qualquer coisa. Eu posso fazer qualquer coisa. Pode, mas uma travadinha só. Eu já tô sabendo o que você vai fazer. Ah, Para. não, é só uma coisa. Ó, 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 ó. Não, não, não. De leve, uma travadinha de leve. O céu vai ficar muito bonito, sabia? Sério? Por quê? Que cor vai ficar? Ele vai ficar meio laranja, alguma coisa Tá, deixa eu dar assim. uma olhada. Eu tô olhando pro. Ô, Jefinho. Eu acho que Deu uma tra... você já Deu uma quebrou. travadinha. Você já quebrou, mano. Ah, que é isso? Que travadinha é essa? Não, travou aqui, sim. Ô, Jefinho, essa travadinha sua aí. Foi o trava Minecraft. Você já. Já Dá era. barra 1, dá barra 1. Eu já dei barra 1, Já esse é o deu barra problema. 1. Nossa, então isso aqui vai descer infinitamente. Ó, vamos aproveitar que você fez isso e eu vou fazer uma coisa aqui. Eu vou colocar O que que aqui você vai fazer? uma coisinha bem legal. Pum! Olha isso, será que vai dar problema? Nossa, que isso? Eu coloquei Você ali fez uma caixa? um pouquinho de TNT, só um negocinho de TNT. E olha a escuridão que tá aqui, tipo. Não, aqui tá muito escuro e eu não consigo me mexer, porque ele volta pro mesmo lugar, Rubinho. Ah não, sério, tá tão travado assim, pra mim não tá tanto. Nossa. É, não, é que você é o dono, né? Nossa, vai dar ruim agora, chefinho. Vai dar Vai explodir muito tudo? ruim. Eu fiz um buraco ali de, tipo, com TNT, mas eu vou tentar tirar tudo esse. Você colocou em qual tamanho essa lava aqui? 100. 100? Tá, então. Eu acho que se Na eu próxima eu coloco colocar. 200. Não! Tá doido, 200 é impossível de sobreviver. Nenhum Minecraft Nossa, eu aguenta. tô doido. Será que Nossa! não aguenta mesmo? Eu acho que não, porque, tipo assim, sério. Pegou na TNT já aqui? Pegou, hein? Pegou, mas tá tanta lava agora que travou tudo. Eu acho que a gente vai conseguir quebrar já. Aí, ó, tirei, tirei, tirei. Não, conseguiu quebrar e eu caí, eu tô voltando ainda. Sério? Ó, isso daí que você fez foi uma coisa ruim, hein? Foi Não, muito. foi Foi péssimo. muito pesado, foi muito Nunca pesado. mais vou fazer isso. Tá, mas entra aí, entra aí, entra aí, Não, tô porque, ó. aqui, tô aqui. Eu tenho agora um outro teste aqui. Quantos esqueletos você acha que cabe dentro de um bloquinho? Nenhum. Tem um limite. Não, e um bloco só, você acha que não cabe? Ah, diz ali, aqui dentro? É, isso, tipo, aqui dentro aqui, quantos esqueletos você acha que cabe?
No, eu acho que no máximo 50, alguma coisa assim. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nossa! Já era. Você viu isso? Quanto? Então é 25, é isso? É, então é 25 o máximo. E o que, que acontece, Jefinho? Se eu colocar aqui um golem. Coloca aí, coloca aí. Nossa! Olha isso. E ele agora pra derrotar cada um? Já era, ele vai perder. Eu acho que ele perde, hein? Ih, ele tá ganhando. Será? Ele, tá ganhando? Ele vai perder. Ele vai ser derrotado. Vai não. Você acha que não? Acho que não. Ó, ele tá quase quebrando já. Jefinho, o que é isso que você fez? Jefinho, o que é isso que você fez? Esse teste seu aí foi pior de todos. Nossa! Ele ganhou! Falei, ele tá muito forte. Ah, mas agora já era também. Olha o tamanho do fogo que fica nele, fica engraçado. É, muito irado. Tá, vamos fazer o seguinte. Você tá preparado aqui pra passar por um desafio? Vai, eu tô. Ó, eu vou fazer um desafiozinho aqui bem básico pra você. Vou até o Void. E vou tirar aqui, ó, um pouquinho de... Só um pouquinho bloco, fica tranquilo, não é muito não. Deixa eu ver, vai ser 60. Vou tirar 60, só 60. Nossa, já deu uma travada, hein? Já... Nossa! Já deu uma travada, mas beleza. Vamos colocar aqui, ó, TNT 60. O que acontece? Aí, beleza. Agora, Jefinho, quero ver se você consegue passar desse desafio aqui, ó. Aí, Jefinho, eu quero ver. Pera aí. Não vai ainda, ó. Você tá desse lado. Eu tô te olhando aqui, ó. Tô do seu ladinho. Só que você vai ter que passar até o final. Eu vou dar game mod zero. Nossa, tá. E aqui no final vai ter uma surpresa. Você tá me vendo aqui? Pera aí. Tem que ter algo pra me salvar, não tem que ter surpresa. Então, vai ter uma... Não, uma surpresa. Porque, tipo, acabou dando um problema aqui. Mas tudo bem. Ó, não vou contar nada, não. Aqui vai ter um trono, Jefinho, te esperando. Ah, tô vendo. Tá vendo o trono de diamante? Gostou? Então vai, Jefinho. Pode ir, vai. Corre muito. Nossa, você tá... Vai não, ele tá caindo lá no Void. Ah, bom. Não, você tá bom, hein? Ah, tô melhor. Se eu te der um hit, o que acontece? Dá um hit. Olha o final, Jefinho. Olha o final! Aê! Como? Você não conseguiu chegar! Mas não tinha como! Essa foi da hora demais! Eu quero tentar. Você me trollou. Não trollei. Vem cá, dá TP em mim aqui. Vamos dar spawn point aqui, ó. Dá TP. Vamos ver quem chega até lá. Ó. Vai, vamos. Vai. 3, 2, 1 e... Vai! Corre muito! Eu vou te atrapalhar. Nossa, travou. Ai, quase que você me atrapalha. Obrigado, Vinho. Não! Quase também. Nossa, olha de baixo que da hora que fica. É, fica muito bonito. Ó, o que, que você acha que acontece se a gente colocar um... Deixa eu ver, um villager. Se a gente colocar um villager aqui, ó. Coloca aí. Pera, deixa eu ver. Villager. Aqui, ó. Um villager aqui e colocar uma cama lá no meio. Ah, não. Será que ele vai lá pro meio deitar nela? Eu acho que vai, hein? Porque você sabe que... O que você tá fazendo? Você tá tentando chegar de novo? Ah, é que eu quero chegar. Vai, quero ver. Não, aê! Ó, fica aí onde você tá. Tá, eu nasci aqui já. Nasceu aí. Eu vou colocar aqui uma cama, ó. Vou colocar uma cama aqui. Será que esse villager aqui vai até a cama? Vai. Vamos ver, eu vou colocar time set night. Tum, vamos ver se ele vai até a cama. Ih, ele vai. Ficou doido. Ah! Que burro! Não! Que aconteceu? Jefinho, deu ruim. Olha, que da hora, olha que bonito. Tá muito... Nossa, tá explodindo demais. Nossa, olha que bonito, o tanto de areia. Tá chovendo areia, amigo. Olha que da hora, vai chover areia infinito, Jefinho. Peraí. Vai pro Didi pra gente chegar. Nossa! Pera aí, tá muito alto isso aqui. Ah, o meu tá normal. Olha isso, tá muito bonito. Olha o tanto de areia. Não, tô vendo. Que isso? Nossa, que irado. É irado demais. Oi, tá chovendo areia até agora. Olha pra cima. Parou. Deixa eu subir aqui o máximo. Parou? O que será que aconteceu? Eu não entendi nada ali.
Eu também não entendi. Né? Eu acho que deu um problema ali. Nossa! Eu fui entrar no meio e explodiu tudo. Quê? Tá explodindo pra você ainda? É, tô falando, pra mim tá muito atrasado. Ah não, antes daí é um problema. Ó, eu vou fazer uma arena pequenininha aqui. Quando destravar pra você, você me avisa. Ah, eu já fui desconectado, Rubi. De novo, ué. Acho que não tá dando muito bom não, Jefinho. Não, daí tá difícil. Tá dando ruim. Ó, eu vou fazer aqui uma base. Entrou já? Entrei. Quem você acha que ganha? 1000 zumbis ou 2 golems? Ah, 2 golems? É, quem você acha que ganha? 2 golems. 2 golems ganha de 1000 zumbi? Ganha. Tem certeza? É só 2, né? Eu acho que ganha. Ó, eu acho que perde, hein? Vai, então faz o teste aí. Eu vou fazer o teste. Pera aí, deixa eu colocar aqui, ó. Repeat. Coloca 2 golems lá daquele lado. Coloca lá. Tá. Ah, tem que criar, né? Pera aí. Não, você pode colocar summonar. Você sabe summonar? Não. Ah, então cria eles aí. Cria eles aí enquanto eu vou colocando os comandos. Beleza. Ó, já tá preparado aqui os 1000 zumbis, hein? Pera, mas não tá nascendo? Você tá vendo os golems? Não. Então. Você colocou isso, eles? Né? Coloquei, mas não apareceu. Mas não, cadê? Tem problema. Vou fazer aqui. Ah, pera aí. Eu tinha feito de outro jeito. Como que você tinha feito? Ah, de outro jeito. Pronto, coloquei 2 golems já, coloquei. Ah, não. Coloquei. Você summonou? Aham, coloquei rápido. Ó, eu vou ligar tudo isso aqui. Será que vai dar certo? Eu não sei não, hein? Eu acho que não vai. Vamos ver, ó. Deixa eu colocar aqui. Dificuldade difícil colocar no hard ainda. 3, 2, 1 e... Tum. Ih, olha o problema. Vai lá, Iron Golem. E ele vai ganhar. Vai. Iron Golems versus muitos zumbis. Olha isso aqui. Nossa, não para de nascer, Rubinho. Ih, eu acho que não vai dar não pra esse Iron Golem. Não vai não. Nossa, é muito zumbi. E ainda tem uns que tem armadura. Nossa, esse daqui tá encurralado, olha isso. Nossa, prenderam ele ali. Coitado daquele golem ali. E o outro tá tentando ajudar. Nossa, e o outro tá sendo encurralado também. É, Jefinho, parece que não deu muito bom não, hein. É, eu acho que os golem perdeu. Uhum. Ó, olha que legal que dá pra gente fazer. Colocar efeito em todo mundo, quer ver? Ó, barra E. É, vou deixar todos eles, tipo... brilhando, ó que legal. Nossa, é bem bonito. Não, é uma coisa legal também, essa aqui, ó. Levitação. Olha isso. Plum! Todos estão levitando. E vai dar um problema, porque a levitação vai acabar. Vai acabar? Olha isso. Acabou. Jefinho, vai dar ruim! Plum! Todo mundo foi derrotado. Nossa, isso aqui é da hora demais. E ó, tem um comando secreto do Minecraft, sabia? Que comando secreto? Vem cá, fica aqui no meio. Não, você nunca deve fazer esse comando caso você esteja aí no seu Minecraft e não queira que trave. Qual comando é? Fala. É o comando de TP, arroba E. Você sabe esse comando? Não. Ah, nossa, eu sei. Você sabe? Eu sei. Então, você tem coragem de colocar ele aí? Vai dar problema, Rubinho. Será que vai dar? Vai. Vai, sobe aqui um pouco e coloca esse comando. Sobe. Só um pouco. Dá tp@e Jefinho aí. Eu quero ver se vai dar ruim. Tá, tp. Nossa, isso vai ser engraçado. Opa aí, Jefinho. Vai. Nossa, que isso? que tá acontecendo? Jefinho. Tô puxando tudo que nasce, tô puxando. Tudo que nasce você puxa pra perto de você. Nossa, imagina isso daqui no mundo normal. Tipo, um mundo sem ser plano, reto. Ia ser... Não, ia travar, eu acho. Ah, você sabia que você puxa até isso aqui, ó? Pera aí, deixa eu colocar. É, suporte de armadura, se você der esse comando? Sério? Aham. Mas... Dá aí o comando de novo. Nossa, por quê? E ainda porque... me empurrou isso aí. É, porque... daria... Olha, daria pra gente fazer um outro teste, pera aí. Me ajuda a colocar um monte aqui, ó, de... De armor stand no chão. Um monte. Vamos tentar colocar até travar. Tá. Eu acho que vai dar ruim isso. Mas eu quero entender o porquê. Não, você já vai ver. Tô fazendo mais. Pera aí, deixa eu colocar... Oh, então melhor. Eu acho que dá pra gente fazer até assim, ó. Colocar dois, pum. Nossa, olha isso aqui, Jefinho. Olha isso aqui. O quê? Olha aqui. Ó, tô aqui. Ah. Fica olhando, que bonito. Ó, olha pra essa armor stand aqui. Tô vendo. Que isso? Agora, Jefinho, agora.
Dá TP arroba aí pra você ver o problema que vai dar. Vou ser jogado longe, hein? Vai. 1, 2, 3 e... Nossa! É. Aconteceu. Deu uma travadinha. Deu uma travadinha. Olha o tanto de armor stand que tem aqui. Só nesse espacinho. Tem muita. Nossa, tá travando de cê tanto... Você tá vendo que elas estão até fininhas aqui, assim, ó? Aham. Tá, olha tipo, isso. Quase ficando redondo. Olha de cima! Que proibido isso daqui, tá quase redondo. Faz um redondo. As bord... Será que dá? Acho que não. Tem que ser muito. É, então, teria que ser, tipo, demais. Mas uma coisa... Jefinho, acho que é que tá dando, hein? Tá não? E se você... Você consegue acertar uma flecha no Enderman? Queria ver. Como que faz isso? Eu não sei, uma vez eu acertei, mas eu tava com a flecha da Varite. Que? Flecha da Varite acerta o Enderman? Não de primeira, assim, mas quando... Sabe aquela rajada quando você erra? Ah, sei. Ó, uma das flechas acertou. Agora, já tá travando ainda, tá? Já? Ixi, meu, travou de vez. Travou de vez já? Não. Tá travando. Tá, você tá preparado? Não tô nem um pouco. Vem aqui em cima aqui, ó, e dá esse comando de novo. É o último comando, só pra não, acabar. Não, dá o comando você que eu não tô aguentando mais. Tá. Não, tá. /tp arroba e rubinho. Plum. Deu ruim! Nossa. Deu ruim! Quebramos o Minecraft! Você destruiu o Minecraft. Nossa, inteiro. Já era. O seu travou? O meu tá em 1 FPS. Pô, ó, tô tentando tirar os animais. Nossa, tá travando demais. Ó, e é com isso aqui, com esse Minecraft todo travado, que a gente conseguiu quebrar finalmente, que a gente se despede, Jefinho. Que aconteceu? Nossa, Jefinho, ó, se a galera gostar, a gente pode trazer mais vídeos doidos desse aqui, né? É, pode trazer muito, então, galera, vai deixando muito like nesse vídeo, se inscrevendo nos nossos canais e ativando o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo que tá saindo todos os dias aqui nos nossos canais, não é, Rambi? Exatamente, galera. São vídeos muito, muito legais. Vocês vão gostar muito. E eu tenho certeza que vai ser bem da hora. Porque dá pra gente fazer coisas loucas igual esse daqui, ó. Olha esse aqui atrás. Você tá fazendo... Ah, não. Vai travar. Vai travar muito. Então é isso. Até o próximo vídeo. Tchau.